Iniciando aqui com Microsoft Visual Studio 2010. Sempre gostei de trabalhar com VB6, né? Mas na hora de você compilar o arquivo no VB6, ele dá uma série de problemas aí para funcionar em outras máquinas. Então, vou começar a funcionar aqui com 2010. Confesso que eu não tenho muita experiência no 2010, mas vamos lá. Então, assim, iniciando um projeto novo, eu acabei de abrir aqui, né? Vou colocar New Project para criar um projeto novo. E vou clicar aqui no Windows Forms Application, tá bom? Nome da eu vou selecionar no browser onde eu vou salvar, né? Então, eu vou salvar aqui no C2. Eu tenho o Lotopasso 2010 e eu vou então salvar aqui, selecionar essa pasta. Nome da minha aplicação, vou colocar Lotopasso, certo? E vou dar um OK. Pronto. Essa página Start Page. Então, essa página é a página principal, só que vocês podem ver, ó, ela pode estar até fechada, pode até entrar nada aí, né? Aparentemente está tudo fechado, mas o programa está aberto. Então, o que acontece? Você vai ter que habilitar algumas coisas, né? O toolbar, aqui ó, toolbox você vai habilitar, tá? Que ele vai vir com as ferramentinhas. Aqui no View Solution Explorer ou Ctrl Alt L e vai abrir essa opção do projeto. Então, se você clicar aqui duas vezes no Form, ele vai aparecer já o desenho do formulário, né? Mas o que não está aparecendo aqui? As ferramentas, né? Aqui, comparando aqui com VB6, né? Nós temos o nosso projeto e as ferramentas aqui, né? Então, para isso, a gente vem aqui no View e Tools Box, só que ele não vai aparecer nada. Por quê? Porque se você der dois cliques aqui no seu projeto, aí ele libera para você as ferramentas. Outra coisa é assim, se sua ferramenta tiver assim, ó, toda vez que você passa o mouse, ela aparece ali, né, ó, tá vendo? Para ela ficar daquele jeito, você vai passar o mouse aqui e aqui, ó, Auto-Hiding, você marca e aí vai ficar Auto-Hiding. A mesma coisa aqui, ó. Talvez fique assim, ó. Então você vai passar o mouse aqui, Auto Hiding, e aí vai ficar assim, do jeito que a gente está acostumado, ok? Outra coisa que a gente sente falta aqui, né, que precisa arrumar, por exemplo, no VB, nesse VB aqui, né, a gente clica no objeto, vamos abrir aqui, por exemplo, né? Você clica num objeto, aparece as opções aqui da propriedade, né, para você tá mudando, ok? Então, é o seguinte, vou fechar, minimizar aqui. Então aqui, ó, cadê a propriedade? Não tá mostrando, né? Então para mostrar, você vai vir aqui também, View, né? E vai colocar propriedade, ou vai apertar F4, né? Então vai aparecer o quadro de propriedade. Talvez o quadro de propriedade ele abra assim, ó, meio estranho aqui, ó. Sei lá. Vou tirar aqui. Talvez ele abra assim, meio estranho, fora. Você vai colocar ele aqui, ó. Você vai vir aqui, ó, por exemplo, ó. Se você colocar no meio, talvez ele fique assim, ó. Tá vendo? Aí fica estranho, ó. Aí você vai fazer assim, ó. Aí você vai pra Solution, vai pra propriedade, tá? Eu não sei, então o que você vai fazer? Você vai tirar ele aqui fora, né?
vai passar o mouse aqui e você vai colocar aqui se você quer. Se você, talvez ele venha assim, ó, de lado, né? Então você vai tirar ele, pôr em cima e você vai colocar se você quer ele em cima, se quer embaixo, do lado, do outro. Às vezes ele pode ser que ele venha assim, ó, tá? Então para você consertar isso, basta passar o mouse em cima. Eu gosto de deixar assim, ó, ele embaixo, tá? Então fica os projetos em cima, né? E ele aqui embaixo as propriedades. Eu gosto de trabalhar assim. Ok. Bem, agora eu vou criar um menu strap na primeira, no meu primeiro form, né? Então para isso, primeiramente eu vou renomear esse form aqui, né? Então eu vou clicar aqui no form 1. E esse form 1 aqui, ó, eu vou ter que mudar ele, né? Eu vou colocar aqui, em vez de ser form 1, eu vou colocar aqui form FRM menu, que é o que eu estou acostumado a fazer dessa maneira, tá? Ele vai pedir para renomear, vou colocar aqui sim, e está renomeado. Essa parte de cima, eu vou clicar em cima aqui, ó, ele vai me dar várias opções e eu vou mudar aqui o texto para brown-loto-face. Ok. Perfeito, tá? Brown Loto Fácil, tá aqui. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou criar os menus aqui igual o VB6. No VB6, para mim criar um menu, eu selecionava eu usava um MIDI, né? Eu usava um MIDI, mas poderia usar um form comum. E aí eu iria aqui em Tools, Menu Editor, né? E aí eu editava, criava o meu menu. Mas agora mudou as coisas, né? Que é esse menu aqui. Agora é diferente. Então agora eu uso uma ferramenta aqui chamado Menu Strap. Vamos ver se eu acho aqui. Aqui, ó. Menu Strap, então basta arrastar ele aqui para a tela. E aí assim que você clica nele na primeira vez, ele te dá algumas opções de menu. E eu vou usar o menu item, né? Aí ele aparece dessa maneira, né? Por exemplo, aqui eu vou colocar sair. Não, aqui eu vou colocar aqui em cima, por exemplo, primeiramente. Eu vou mudar esse texto. Eu vou colocar arquivo, certo? Só que é o seguinte, por mais que eu escrevi arquivo, esse menu ele está com o nome do designer, o name de Tools Strip Menu Item 1, e eu não acho interessante ficar assim. Eu acho melhor fazer assim, MNU arquivo, na minha opinião, né? MNU arquivo. Então eu gosto de fazer assim. Clico aqui na segunda, coloco sair. Pronto, já tem arquivo sair, certo? Agora, arquivo sair, se eu clicar em sair, eu vou entrar nas propriedades. Então tá, esse designer, o nome, para mim fazer referência com esse arquivo, o meu teste é sair, né? Mas o meu nome é sair Tools Strip Menu Item, quer dizer, eu não gosto também assim. Então eu prefiro colocar MNU sair. Mais fácil, né? Eu faço assim para referenciar os meus menus, né? Ok. Para fazer o segundo aqui, eu vou fazer o segundo, né? Depois você vai incrementando na maneira que vocês precisar. Eu vou fazer o segundo, por exemplo, aqui. Eu tenho inserir, né? E tenho esses dois aqui, ó, números sorteados e análise de jogos. Então, eu vou colocar aqui, vou clicar aqui, vou escrever inserir, tá? Aí vou clicar aqui, vou colocar aqui também inserir números sorteados, ok? E a outra é inserir análise de jogos, inserir meus jogos,
Então ficou assim, inserir, números sorteados, meus jogos eu troquei, tá? Lembrando que quando você clicar aqui, você tem que mudar aqui, ó, se você desejar, claro. Eu vou mudar o nome para MNU inserir, eu acho que fica mais fácil, MNU inserir. Aqui eu vou colocar MNU números sorteados, certo? E aqui eu vou colocar MNU meus jogos, ok? Fica mais fácil. Tá, feito isso já está pronto. Se você apertar F5, menu funcionando aqui, ó, menu sair, menu, né, jogos, tal. Só que ele não está funcionando nada, né? Então vamos fazer o menu sair aqui, por exemplo.